Ai, eu vou ligar pro Jerry Nelson porque eu estou completamente apaixonada. Eu nunca senti algo assim. Eu já estou indo ver o que a Júlia quer. Estou curioso pra saber o que que é. Está tranquilona, falou comigo de boa. Me chamou até de lindo, eu fiquei sorrindo à toa. Entre, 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 vou sentar no sofá. Pode, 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 pode. Júlia, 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 explica como que pode todo esse love. Te chamou e eu vim. O que tu quer de mim? Um beijo. Vai querer que eu dou em você, Júlia, só se for agora. Adorei essa ideia. Então fecha o olho e um segundinho espera. Ela está apaixonada, que lindinha esta cena. Vai rolar uma beijoca igual cena de novela. Júlia, só mais um segundo, eu vou beijar, eu te juro. Tem todo o tempo do mundo, beija, beija, beija. Nossa, como é burro, ele acredita em tudo. Ela já esperou muito, anda logo e beija. Júlia! É, garoto, é isso que dá com mexer com Julinha. Bye bye, hã? Júlia! Boa, essa Júlia. Se vocês quiserem ver a minha revanche, aguarde a próxima paródia, que essa aí não vai ter dó, não. Essa é a Brenda Bauer, galera. Tirando Julinha Nelson, Brenda Bauer. Ainda tem o figurino da Júlia aqui embaixo.